Caramba, qué pesadelo. Nunca pensé que doliera el amor así. Cuando se entierra en el medio de un hoyo en sí. Vale, yo te hago cantar el un argentino a vos, como a ver cómo era. Alô, galera da Ambev, meu nome é Roberto, pra quem não me conhece, sou gerente de comunicação de Guaraná Antártica. Nós estamos aqui em Madrid gravando os dois filmes de Guaraná para a Copa do Mundo. Eu tenho certeza que vão fazer sucesso, vão bombar na mídia e vão ajudar vocês a vender cada vez mais Guaraná. Tenho certeza que essa Copa vai ser um sucesso para nós. Que é assim, as pessoas foram filmadas em lugares diferentes e tem que unir na mesma cena, e tudo isso com movimento de câmera. Como a câmera está em movimento e tem o sincronismo da música, tem que ser muito preciso a filmagem para poder encaixar. Olha lá, galera da Ambev, galera do Guaraná Antártico. Com certeza que a gente vai arrebentar a boca do balão, não só de sucesso, como também de vendas. Um abraço, sorte para todos nós. Vamos em frente. Helicóptero chegando que vai fazer as cenas aéreas da cena principal do filme. Três meses envolvido nesse grande projeto do Guaraná. Começou em janeiro, estamos em abril, estamos nas cenas de estádio. Tenho certeza que isso aqui vai dar muito certo. Vocês vão ver no ar breve. A gente está repetindo aqui um movimento de câmera que já foi captado na filmagem em Madrid. Isso, o equipamento gerou um arquivo, foi transferido para mim e eu estou colocando nessa máquina que vai
executar exatamente o mesmo movimento de câmera aqui no Brasil. Olha, eu acho que a disputa da Copa do Mundo entre os times vai ser muito grande. Mas vai ser muito grande também a disputa dos anunciantes que estão aparecendo nos intervalos dos jogos. E o Guaraná se preparou para essa luta. O bom comercial de televisão, ele não pode esgotar quando passa para o outro comercial. Ele tem que continuar na cabeça das pessoas. A discussão, como foi feito, será que foi verdade, será que não foi. E isso instiga, isso faz dar durabilidade ao comercial e dá recall. Eles têm coisas interessantes, como, por exemplo, ele é um filme na Copa e não tem futebol, porque a maioria dos filmes naturalmente usa o futebol, eles devem aparecer bem. E na verdade, a vedete, e essa é a coisa que eu acho melhor, a vedete é o Guaraná Antártica. Então ninguém vai ver um filme e dizer assim, eu vi um filme com o Maradona e não me lembro de que foi. Ele certamente será o filme do Guaraná Antártica. Atrasado, cantando. No mesmo ponto que o Coisa está cantando. Bom, tá todo mundo pronto aqui. São 2 horas da tarde. Ele tá atrasado. Tô aqui na maior pilha para que ele chegue logo. Porque esse filme, meu amigo, pode ter certeza, esse filme vai entrar para a história. Finalmente, vamos fazer esse filme com Maradona, que já tem muito tempo que a gente sonha com ele. E apesar de Maradona passar um pesadelo aqui, pra gente é um sonho muito, muito importante de realizar. Maravilhoso, ousado, instigante. Vai ser o sucesso da Copa. Esse filme vai engolir a Copa do Mundo. Escrevam isso. E tenho certeza que nessa Copa, um filme como esse, ninguém faz igual. Thank you.
viagens plácidas de um povo heróico retumbante. É o som da liberdade, rádios fúlgidos, idiomas sendo apagados. Caramba! Que pesadelo! Creo que estou bebendo muito Guaraná Antártica. Guaraná Antártica e Seleção Brasileira. Ninguém faz igual.